Abdon Assis e Nojosa de Andrade. Foi agricultor, pai de Dr. José Nojosa, foi vereador de Timbuí em 1937 e foi também o maior plantador de café do município. Álvaro Xavier de Moraes Coutinho, filho de Antônio Xavier de Moraes Coutinho e Antônia da Purificação de Moraes Coutinho. Nasceu no dia 19 de fevereiro de 1888 e faleceu no dia 29 de abril de 1953. Foi o 19º prefeito de Timbaúba no período de 9 de dezembro de 1937 a 18 de outubro de 1944. Era natural de Nazaré da Mata. Cônego Augusto Cabral de Vasconcelos, aqui chegou no dia 14 de fevereiro de 1867. No dia 28 de maio de 1873, pela Lei Provincial número 1103, recebeu Timbaúba a predicação de paróquia, sendo nomeado, por provisão datada 19 de julho do mesmo ano, o seu primeiro vigário, Padre Augusto Cabral de Vasconcelos, que aqui a instalou em 3 de agosto de 1901. Vigário Augusto permaneceu em Timbaúba até 18 de maio de 1901. Amaro Jorge da Silva, conhecido como Regente Amaro Jorge, músico, depois regente da 1º de novembro, a Pé de Cará, pai desconhecido, mãe Natália, faleceu no dia 7 de setembro de 1946, era natural de Rio Formoso e dedicou toda a sua vida a 1º de novembro, que planejou e criou a gloriosa Pé de Cará. Vê-se o regente Amaro Jorge, o primeiro à esquerda de pé. Doutor Antônio Galvão Cavalcante, 29º prefeito de Timbaúba, no período de 15 de novembro de 1951 a 15 de novembro de 1955. Filho de Manuel Oliveira Cavalcante e Olímpia Galvão Cavalcante. Nasceu no dia 7 de março de 1907 e faleceu
no dia 23 de outubro de 1973. Natural de Timbaúba. Baltazar José de Oliveira. Político, jornalista, bancário, poeta e tabelião. Pai, Joaquim Martins de Oliveira. Mãe, Francisca de Assis Melo de Oliveira. Nasceu no dia 29 de setembro de 1895. Faleceu no dia 3 de fevereiro de 1967 no Recife. Natural do Recife, chegou em Timbaúba em 1923, quando foi nomeado por Amaury de Medeiros para trabalhar no posto médico local. Foi redator-chefe do Timbaúba Jornal, subcontador do Banco de Timbaúba, delegado de ensino e secretário da prefeitura. Foi funcionário da Sambra em Timbaúba, prefeito em São Vicente Ferre e Afogados da Engazeira. Publicou em 1917 o livro Ao Cair das Folhas. Um de seus poemas, Paternal. Quando homem fores, filho, evita o mau caminho. Sobre o caminho bom descansa o teu olhar. Teu pai não quer chorar, se já velho e sozinho. A notícia tiver de que és sozinho e a chorar. Lança em terreno teu o germe do carinho, honrando o lar alheio, a bem do próprio lar. Não ofereças fel a quem te pedir vinho, mas tu só peças vinho a quem te possa dar. Não te degradem nunca as sórdidas criaturas, sem fé, sem alma, sem amor para ninguém. Enfim, meu filho, vê que há também almas puras, as quais se devem amar, fazer-lhes todo o bem, que é melhor suportar dos outros mil torturas do que fazer sofrer uma só mágoa a alguém. Brás Bezerra Coutinho, alfaiate, filho de Manuel Francisco Bezerra de Melo e Maria José Coutinho. Nasceu no dia 1 de janeiro de 1893 e faleceu no dia 25 de julho de 1938, natural de Maceió, Alagoas. Tinha uma alfaiataria, a alfaiataria Brás Coutinho, que ficava ao lado da atual Igreja Matriz. Coronel Belarmino de Souza Rodrigues, comerciante, político, bancário, filho de Francisco Rodrigues da Paixão e Antônia Filomena de Souza Rodrigues, natural de Timbaúba, foi diretor e gerente do Banco de Timbaúba, foi o 16º prefeito de Timbaúba no período de 15 de outubro de 1930 a 5 de julho de 1935. Residiu na Rua Coronel Antônio Vicente, número 55. Bernardino de Souza Monteiro, filho de Paulino de Souza Monteiro, Marcemira de Araújo Monteiro, nascido dia 12 de junho de 1888 e faleceu no dia 12 de abril de 1960, natural de Guarita, na Paraíba. Foi comissário de polícia, foi fiscal-geral encarregado das obras públicas no município de Timbaúba em 1932. Da Silva, nascido em Timbaúba no ano 1907. Meu pai Paulino Ferreira da Silva, minha mãe Maria Luzia de Carvalho Ferreira. Minha esposa Laura Coutinho da Silva, tenho 6 filhos. Timbaúba antiga, a cidade, em cada, com cada uma esquina, tem um postezinho pequeno, baixo, com a caixa de vidro e um lampiãozinho. Toda tarde, vinha um camarada limpar aquele chaminé e botar querosene naquele lampião. Até meia-noite, acabava o querosene e ficava tudo no escuro. Ali, na parte da feira, era cheio de alvoredos. Vinha de Goiânia. Toda sexta-feira, 2 cargas de peixe para ser vendido. Peixe da praia. Nos bancos de feira, eles vendiam açúcar bruto, açúcar sem ser purgado,
a meia pataca o quilo. Aquela usina que tinha em Bocóis, o nome dela era... A usina Mané Borba. Certo. Tinha uma barragem, me trabalhou nela meu cunhado Nicanor Ochoa, doutor Nicanor Ochoa, doutor Ferreira, um dos grandes sócios, doutor Zé Pereira de Araújo e muitos outros. Ela não prosseguiu porque não teve linha férrea para tombar a cana, e por isso ela faliu. Me diga outra coisa, prédio antigo de Timbaúba aqui, o senhor se lembra inclusive o seguinte, tem uma história aqui que diz o seguinte, eu queria saber disso, e até hoje ninguém me disse com certeza. O Banco do Brasil veio para Timbaúba, passou um tempo, depois ele foi embora para Itabaiana. Itabaiana. Essa primeira vez que o Banco do Brasil, porque depois ele veio e ficou ali onde era o Bandep. Bandep. Essa primeira vez que ele veio, onde é que ele era localizado, esse primeiro Banco do Brasil veio para aqui? Era naquela região mesmo ali, do Bandep, por ali. No lado do Bandep, já na Coronel Vicente? No lado do Bandep. E para mim era no lado do Bandep. Sei. Me diga outra coisa daqui de Timbaúba aqui. Tinha o armazém de Rui Ferreira da Silva, meu primo. Tinha o armazém de Antônio Galvão Cavalcante, que uma grande casa comercial. Onde é a matriz hoje? Era o clube Mão Rubra. A Mão Rubra ali é onde é a igreja. E tinha um clube central também. Tinha um clube central. Que era junto do Mão Rubra. Era junto do Mão Rubra. Certo. Outra coisa que se embolotei aqui, tem uma série de dúvidas. Deixa eu ver se eu me lembro agora na cabeça. Na esquina da Praça João Pessoa, ali João Pessoa, era o velho Galvão, pai de Galvãozinho. Seu neco. Seu neco. Tinha um grupo ali na... Tinha um grupo do professor Cavalcante. Professor Cavalcante. É. Na casa onde morou Xavier Alves de Moraes Coutinho, lá depois do Correio, antes dele morar, existia um colégio ali. Existia um colégio. Colégio Rui Barbosa. Rui Barbosa. Onde mora o Dr. João hoje tinha um campo de tênis. Um campo de tênis já de idade cedeu para fazer aquela casa. Por trás da cadeia velha, ou era de lado da cadeia, tinha um campo de futebol. Tinha um campo de futebol. Central. Era central. Central era Botafogo. É, parece que era central. E tinha uma briga de galo também por trás da cadeia. Que era de Honório? De Honório. Lá da frente, por ali, pelo hospital? Aquilo ali era um sítio de Belarmino Souza Rodrigues. Toda aquela região era um sítio. Quando depois o seu Belo morreu, Luiz Porfírio comprou e depois fizeram aquele hospital. Mas naquela área da frente, onde era o sítio, depois tinha um campo do esporte? Tinha um campo, sim, era a Liga e o esporte. A Liga ficava ali na Rua de Goiânia, onde é aquela cajepe antigamente ali. Sim. E o esporte. E a Liga por trás da estação ali do outro lado. Sim, era o campo da Liga. Era o campo da Liga. Outra coisa também, inclusive, é o seguinte, a Liga toda a vida funcionou naquele prédio ali onde ela funcionou até acabar, ou funcionou no outro canto? Era ali toda a vida. Foi... Toda a vida. Não, antes dali, foi naquela casa que foi de que morou doutor Ferreira, na esquina ali. Sem uma coisa da igreja antiga? A igreja antiga era ali onde hoje é o... Como é? O mercado. Mercado. Agora, era iluminado com cano de cobre não, cano de chumbo, com um chaminé grande, com carbureto. A iluminação era da igreja. Na frente da igreja, numa calçada, tinha um cruzeiro. Tinha um cruzeiro grande. Que esse cruzeiro depois foi para o cemitério. Foi para o cemitério. E hoje já acabou esse clube, não tem mais nada. Não tem mais nada. Teve outra coisa que eu me lembro aqui no Timbaú. O senhor se lembra alguma coisa que até agora eu não consegui também? Sim. O ano que foi que veio essa estrada de ferro para aqui, o senhor ouviu falar alguma coisa? Não me lembro, não. O senhor se lembra que antes do Cine Recreio Benjamin ali, o que era ali no local,
Eu vi uma peça, eu vi numa revista não, no Timbaúba Chique, 1918, que tinha um clube, os Serradores. Serradores. Era ali onde hoje é o Cine Recreio Benjamin. É. Os ingressos naquele tempo eram um tostão, dois tostões, três tostões. A Revolução de 30, tinha um tenente aqui chamado Muniz de Andrade. Ele é revolucionário. E a gente fazia parte do grupo dele secretamente. A gente era um revolucionário, ele como delegado, mas não se manifestava, né? Quando arrebentou a Revolução, eu é quem levava as mensagens secretas do governador Carlos de Lima Cavalcante, não era governador ainda. Eu era quem levava, por intermédio do Dr. Feira, para o presidente João Pessoa, da Paraíba. A polícia ficava de piquete para me pegar, né, se eu voltasse. Eu vinha por cima da serra, entrava no engenho salgado, no parente meu, mudava de roupa e ia sair na rua de Goiânia. Ia num jipe sem capote, que era da usina Mané Borba, né? Fazia, quem fazia a ligação era. Quem fazia a ligação era eu. Mas em 1930 aqui teve algum combate? Alguma... Teve combate forte, pesado. Aqui na cidade? Aqui na cidade mesmo, na tomada da cadeia, lutou-se uns 30, 25 a 30 minutos. Morreu alguém nesse? Nesse de cá não, ainda arrancou-se um pedaço do tornozelo de um soldado, ainda saiu baleado. Um soldado da Paraíba ou daqui de Pernambuco? De Pernambuco. Depois eles se refugiaram numa serra do Vigia Salgado. E lá o Vigia avisou que a gente tinha ido em busca de reforço do Dr. Zé Pessoa da Itabaiana, né? Eu, doutor Ferreira, Nicanor, muita gente, né? Revolucionário. E quando chegou, vivia dizendo, São Sebastião, tem 9 soldados aqui em cima dessa terra, bem armados, e vem atacar o engenho. Aí, doutor Ferreira, disse, o que é que se faz? Qual é o resultado? Eu digo, vamos fazer, como é que defende? Eu digo, em guerrilha, de dois em dois. Aí, a gente estendemos uma ala, muitas pedras, procuramos ficar das pedras amparado, eles ficaram na parte de cima e ficamos na parte de baixo. Na parte de baixo, eles pegaram a atirar muito. A nossa munição era pouca. Eu disse, doutor Feira, vamos dar tiro dispersado. Como é mesmo? Eu devo dar pouco tiro e com o olho neles. Nesse combate, um estava atirando muito, doutor Feira, procurando muito localizá-lo, né? Ver se tinha. Ele estava notando que ele estava com muito interesse. Eu estava com o Zé da Serra, hoje que é um pastor evangélico que está lá morando agora ali em Glória do Goitá. E ele acaba de uma passagem para outra, ele calou, né? Aí Zé da Serra disse, o que é que se faz? Ele calou e disse, tenha calma que eu vou rastejar. Faça uma cobertura de 1 metro, mais 1 metro e pouco, que eu vou lá. Chegamos lá, ele estava morto. O resultado qual foi? Mandei enterrar. Lá no engenho? Lá no engenho, mas tem uma pedra do soldado. Ele foi enterrado lá. E depois, a gente foi para Paraíba e pedimos mais reforço, né? Então, a pessoa mandou mais gente e ficamos patrulhando na cidade, né? Na cadeia, quando tomamos a cadeia, aquele arruro muito grande, e tá aí, como é que se vai entrar na cadeia? Depois que acalmou o tiroteio. Doutor, ele disse, eu vou. Amarrei o bornado na perna, rastejei, mandei fazer a cobertura de 1 metro, mais de 1 metro. Cheguei lá, não tinha ninguém. Desprezo tudo avoroçado. Eu disse, doutor, o que é que sai agora, doutor? O que é que se faz? Ele vai botar a porta abaixo, só desse fogo. Eu mandei botar a porta abaixo, só desse fogo. Tem uma história que fala aqui, que sempre quando se tenta fazer alguma coisa de Timbaúba, diz que botaram fogo nos documentos daqui, na prefeitura. Como é que foi essa história de que botaram fogo nos documentos da prefeitura? Queimaram, estragaram muita coisa. Mas foi o soldado da Paraíba que queimaram? Não. Foi o pessoal daqui? O pessoal do contra, o pessoal que estava... Daqui que era da, contra? Era contra. Mas não botaram fogo na prefeitura, botaram fogo só nos documentos? Nos documentos. Como também... Num cartório que tinha aí, que tinha uns processos aí de contra o doutor José Pereira de Araújo.
Eu estive no filme da Cunha com o Instituto Ponta Ju. Estivemos lá, mas não se buliu nada de documento nenhum. O negócio do doutor Zé Pereira de Araújo ficou intacto. Não houve mais, ninguém encontrou o processo dele. Quer dizer que nessa época de 30, de fogo, de coisa de queimar documento, só tem o da prefeitura e essa do cartório? E do cartório. Lá no cartório não botaram fogo, mexeram, mas não. Só tiraram o processo. Isso foi em 1930? Em 1930. Ah, em 1930, no dia 5, no domingo, no dia 5, foi isso no dia 4, no dia 5 de 1930, doutor Pedro qual Velho. Mês? Abril? Outubro. Outubro. É. Doutor Pedro Velho fazia parte do grupo da gente, mas só fadava, entrava com a assinância, não, ajudava, mas não tomava parte saliente em nada. Aí ele foi a Recife, falou com o governador do Carlos Lima Cavalcante e disse que Timbaúba estava uma cidade da sécula, sem dono, sem governo. Ferreira Lima, doutor Ferreira, não fazia, não representava mais nada para o povo, e o povo querendo incendiar, fazer, fez um bicho, né? Levando, caluniou. Aí manda, aí doutor Ferreira, foi, né? Aí doutor Carlos de Lima Carlos mandou um cartão. Prezado amigo correligionário Ferreira Lima, o portador do presente é doutor Pedro Velho Pessoa de Albuquerque, a quem você, entre parentes, a entrega chefe da cidade da ilha, assinado o governador revolucionário de Pernambuco, o doutor Carlos Lima Cavalcante. Ele chegou no Rubro Sem Capota, no Overlã, o chofer até um mecânico aí da fábrica, disse, estava na Praça João Pessoa, João Samuel da Costa, doutor Plínio, doutor Cruz Ribeiro, Brás Coitinho, muita gente, uma multidão dele. Tem um retrato, vou lhe mostrar o retrato depois. Aí ele disse, chefe Ferreira Lima, seu chefe político de Timbaúba. Olha aqui. Aí doutor Ferreira leu o cartão, mudou de cor, a desconsideração. Aí disse, doutor, o que é que se resolve? Aí disse Samuel e outras pessoas da lá, ninguém pode ir contra o governador do estado. De maneira nenhuma. Doutor, o que é que se resolve, doutor? Eu ainda estava com o Bornar e o fuzil nas costas. Porque eu tinha lutado a noite toda. Ele disse, quer que se resolve? Dei cá o cartão, doutor. Rasguei. Rasguei, me deu fuzil em cima dele e fechei o ferrolho. Aí ele arrancou no mundo, foi bater lá. Chegou lá e contou. Aí o doutor Carlos Capitão mandou o capitão Carlos Afonso fazer uma investigação, uma averiguação. Ele fez a averiguação e disse, doutor, realmente ouvi isso. Quando Vossa Excelência mandava as missões secretas para o presidente João Pessoa para fazer a ligação da Revolução com o general Florestava e doutor Ferreira para 4 de outubro, quem é que levava as mensagens secretas? Ele disse, era um rapazinho magro, pálido que tinha lá, chamado Biador. Foi Biador que fez isso, doutor. Lutou, expôs a vida com o Ferreira Lima, expôs a vida pela Revolução, pela liberdade do povo do Brasil de Timbaúba. Ele disse, deixa a Ferreira lá mesmo. Foi assim. Coronel Carlos Pereira de Lira. Nome da atual praça, onde existiu o pátio da primeira igreja matriz de Timbaúba, de frente ao mercado público atual. Grande homem, grande empreendedor aqui no município. Comentário que nós vamos fazer com uma das dos vultos que hoje já pode considerar-se como timbaubense, irmã Clara. Já tem, inclusive, hoje já é realmente cidadã timbaubense e ela vai gravar para nós uma sinopse da história dela, do Santa Maria e também de Timbaúba, que as três se interligam e fazem parte e tornam-se uma só. Agora foi dito
que eles mudaram alguma coisa da minha pessoa, de Santa Maria e de Imbaúba. Acho, é melhor. Eu vou relacionar com Santa Maria e deixar a minha pessoa mais ou menos de lado. Não, é Santa Maria. É, tem uma história bem complicada, porque aqui na cidade de Imbaúba já existiu muito tempo o colégio chamado Santa Maria, mas eram outras pessoas, eram outras ordens que tomaram conta, mas sem constância, nem ficaram muito tempo aqui. Então, desde 1930, o colégio, o prédio, com o prédio principal na frente, o prédio com muitas casas e mais telhados ainda atrás, funcionavam. Agora, de 1930, que era por última vez, damas que ficaram aqui, saíram e o colégio ficou sem pessoal. Quem tomava conta eram bichinhos, eram baratas, eram principalmente morcegos, e assim o povo de Timbaúba estava com tanta pena porque não tinha alguém que ensinasse ainda mais as suas filhas. Porque o professor José Mendes, que tomava conta dos meninos, mas as meninas estavam assim sem ter alguém que ensinasse. Agora, quem preocupou-se também tanto com isso foi o padre, o Monsenhor José Marques. Então, ele, que como pastor da paróquia de Timbaúba, procurou em vários cantos alguém que tomasse conta do Colégio Santa Maria. Escreveu em vários colégios aqui em todo o Brasil, porque mais tarde ele nos mostrou as cartas que ele escreveu e depois as respostas seriamente negativas que ele recebeu. Agora, por fim, recebeu uma resposta, uma congregação prometeu de aceitar, mas quando chegou a hora para entrar aqui em Timbaúba, chegou a carta, não. Não podemos aceitar. E não ficou outra vez a angústia de Padre José, que vamos fazer com o Colégio Santa Maria. E as pessoas aqui em Timbaúba perguntaram, procuraram, como é que vamos fazer com as nossas filhas. E nesse tempo aconteceu que Padre José fez retiros em Olinda e encontrou-se com o abade de Olinda e deu também essa angústia da falta de irmãs aqui em Timbaúba. E o abade de Olinda aceitou a pergunta e estava também tomando parte e disse ele vai procurar dar uma resolução. E não demorou muito essa resolução, porque ele foi para a Alemanha também tomar parte de reuniões. E nessa reunião, em Alemanha, em Augsburgo, ele encontrou-se com o padre, que era capelão do colégio, do convento de Maristela, dos franciscanos de Augsburgo. E contou que aqui em Timbaúba, Pernambuco, alguém está procurando irmãs. O capelão escutou e logo chegou uma ideia na cabeça, porque foi tempo de 1936, 1937, 1938, muito perigoso aqui para a Alemanha e principalmente também para as irmãs. Então, para entender melhor, por exemplo, eu dei aula, fui
professora na Alemanha de 1930 até 1938. E nesse último ano já se ouviu falar no tempo do Hitler que as irmãs católicas principalmente não podem ficar mais na escola. E justamente aconteceu isso em 1938. Eu comecei a minha aula lá numa cidade que gostei muito, que fiquei 8 anos lá ensinando. E não chegou no mês de maio o documento depois das férias de junho, as irmãs religiosas não podem mais ensinar, devem ser substituídas por outras pessoas da Alemanha. Somente uma pessoa podia levar 50 D-Mark, nem mais dinheiro. Quem ia levar mais dinheiro então já devia ser pronta de ser presa. Foi proibido. E como agora começar numa casa, como foi contado, que não estava sem inventário, que não tinha nada dentro, é preciso material. E lá onde, na Alemanha, tinha algumas casas que já foram fechadas e tinha bastante material que podia servir. E não arrumaram caixas. Talvez mais tarde não, você pode ver, essa bagagem foi arrumada em grandes caixas e foi indicado o dia, eles iam tomar a viagem por navio. E não saíram da casa mãe, Augsburgo, que muito tempo que já vivia lá, desde o ano 1256, funcionou o convento Santa Maria em Augsburgo. E não deixar esse prédio velho para começar totalmente nova direção. E não, a Madre Geral acompanhou tudo quando estava pronto, seja agora as caixas que foram levadas lá para a alfândega, despedido com caminhões para Trieste, porque lá de Trieste deviam tomar um navio que foi chamado a Netúlia, 29 de junho. Tinha visto pela primeira vez as palmeiras de Olinda. Então, uma irmã que nunca tinha visto essas palmeiras tão altas, então, bem infantilmente disse, mas essas árvores têm o cabo bem alto. Olha, foi o riso, como se disse. Agora, quando chegaram no porto do Recife, passando o porto de Olinda, lá já esperaram irmãs de Olinda, seja agora de Tutzing, sabendo que eles falaram alemão. E elas introduziram, fizeram intérpretes com as irmãs que chegaram pela primeira vez de Alemanha. Foi no dia 29, a festa de São Pedro e São Paulo, e receberam logo tanto barulho de fogos, mas essas não gostaram porque ficaram com medo ainda, essa angústia dos bombeiros e das bombas e desses ataques lá da guerra que eles passaram. Mas então notaram, todo mundo estava com alegria e não alegraram-se também. E não pensaram, foi pensando, ficando uns 10 dias lá em Olinda para aprumar-se, para aproveitar a língua e seja agora falar, aproveitar também os costumes para se acostumar. Mas o quê? Foi no dia 29 de noite, chegaram. Agora no dia 30 já chegou o telegrama do prefeito aqui de Timbaúba e também do deputado João Ferreira Lima. Olha, se as irmãs chegaram e não Timbaúba,
quer as irmãs em Timbaúba e não em Olinda. E não foi combinado. No dia 2 de julho, já chegaram alguns carros aqui de Timbaúba para buscar as irmãs de Olinda para Timbaúba. Então, quem chegou era a irmã Raimunda, como a superiora, irmã Albertine, como a secretária, como tantas vezes a professora de ensinar mesmo e como secretária. Chegou a irmã Timóteo, que deu aulas de línguas e não se pensando. Chegando a irmã Timóteo, então, sabe melhor aqui fazer a tradução. E chegou a irmã Renfrida. Renfrida também, que estudou muitas línguas, ela entendeu, tinha facilidade de entender o pessoal pelas palavras, agora pelo gesto, como ela tratou e como ela deu o riso com as pessoas, foi ela que conquistou logo todo o povo. Agora, as irmãs de Tutsim, tão cuidadosas, disseram, olha, você chega lá para uma casa onde não tem nada. Então, o pessoal que chegou de Timbaúba disse, lá tem tudo, lá tem camas, lá tem bacias, tem cadeiras, tem mesa, falaram. Agora, irmã de Olinda, que era alemã, e não disseram, olha, de qualquer jeito, vocês levam comida que vocês estão acostumados de Alemanha, leva para lá e alguma coisa a mais, talvez que servem para vocês. Então, realmente, foi ela tão cuidadosa, arrumou muitas coisas e lá vai a comitiva com os caros, com o deputado Ferreira Lima, com o Monsenhor, com o prefeito Álvares Xavier Sobrinho. Xavier, sim. Olha, chegaram lá. E as irmãs, e duas irmãs de Olinda, que trouxe, ainda que tinha lá, porque o material que chegou com o navio não foi ainda libertado, porque devia estudar tudo, abrir tudo e verificar se tem alguma coisa escondida lá dentro. Lá ficou tudo. Agora, pode descer. Agora, sim, chegou essa comitiva agora aqui em Timbaúba. A viagem de Olinda, olha, tudo é tão diferente, mas não tinha tanto interesse da paisagem, pensando o que vai acontecer conosco aqui em Timbaúba. E pararam na casa paroquial, como foi antigamente, onde agora mora. Tem aquela coisa de... Então, nem se sabia mais. Tinha mais gente dentro da casa ou fora da casa. Tanta gente queria ver como se fosse uma coisa fora do mundo, chegando da lua mesmo, todo mundo olhando. E tinha tantas palestras e tantas coisas, e as irmãs coitadinhas não entenderam nada. Só depois, as irmãs de Olinda traduziram o que foi dito. E depois foi a procissão da casa paroquial. Agora vamos para o Colégio Santa Maria. E foi uma procissão depois em pé e lá até para o Colégio Santa Maria. Também com essa tanta gente entrando. Agora encontraram realmente o colégio preparado. Tinha camas dentro dessas repartições ao lado, tinha uma bacia, três bacias para 5 ou 6 pessoas, uma coisa dessa que tinha, uma coisa tinha preparado. Agora, o que foi uma coisa bem especial, aquela mesa tão grande que se junto lá, essa mesa de 8 lados, chamaram a mesa redonda, mas tinha 8 lados. Que agora está junto da escada de lá. Essa mesa estava no meio do pátio ali, toda cheia de comida de São João. E
coitadinho, essas irmãs não têm costume, quando está ali manhã, coisa de milho, não é para a gente, não. Não era para a gente. Era para a gente de bicho, para galinha, para ganso, para porco. E agora tudo, tudo de milho. Algumas bananas no meio, então eu tinha visto bananas, então essa se resolve, porque essa comi, essas entenderam. Mas um pouco, com canchica e toda essa coisa tão gostosa, colocaram em cima da mesa e pediram, toma, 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 mas eles não tinham costume, não. E outra vez, tantas palavras, tantas palestras que foram feitas, até, então, afinal, as pessoas e autoridades resolveram, vamos sair e vamos deixar as irmãs agora só. Então, irmãs só, somente com as beneditinas, então podiam começar a respirar e ficar normalmente, agora falar o que elas estão pensando, porque antes somente escutaram e deram um riso, porque foram avisadas, ao menos dar um riso, se não entendem, o povo gosta de ver pessoas rindo. Então, assim, chegou a primeira noite. Agora, quando elas começaram a dormir, não foi no mesmo dia mais, não. Até arrumaram tudo e, afinal, procuraram depois ainda alguma comida que a irmã de Olinda que deu, então, para não dormir com fome. Agora, foi logo avisado, nunca podem tirar água da torneira. Porque também é uma coisa... Já naquela época, a água de Timbobo não prestava? Não prestava, não. Agora, foi amarrado um galo ou galinha, não sei mais não, lá numa torneira, e lá no pé, também é uma novidade, porque nunca se prende uma galinha lá pelo pé, mas foi lá para logo ter uma comida com galinha agora. Mais tarde, porque estas das comidas, as duas irmãs de Olinda já conheciam, eles comeram uma coisa. Mas as irmãs deixaram tudo lá e no fim ofereceram aquele galo que estava preso na torneira e comeram as coisas dela. Agora me diga o seguinte, a senhora vai me dizer o seguinte, o nome completo da senhora, aonde a senhora nasceu, sim, o nome dos pais da senhora, sim, o nome dos irmãos da senhora, sim, me diga isso. Sim, pronto, agora vai chegar e vamos deixar agora o primeiro grupo preparar e aceitar-se aqui em Timbaúba, com todas as dificuldades, com muitas alegrias. E nesse momento, quando chegaram aqui, e nós já foi formado o segundo grupo. E nesse segundo grupo, então fui eu. Meu nome completo, meus pais me batizaram, Josefina. Nasceu no dia 10 de janeiro de 1909, em Landshut, uma cidade da Baviera. E estudei depois curso primário. Meu pai era soldado, era músico e era depois, quando foi em 1914, começou a Primeira Guerra Mundial, ele foi logo chamado para participar da Guerra Mundial, 1914. E minha mãe, que é natural de Otterbeuren, perto de Augsburgo, na Suábia, foi lá para a casa da sua mãe e levou as crianças para lá. E lá, então, nesse lugar, meu pai lá na guerra mundial, fora lá na França, não sei, lá na Bronte, no qualquer canto. E lá, então, eu completei a idade para ir à escola e conheci as irmãs franciscanas que ensinaram em Otterbeuren. E cheia de alegria, entrei nessa escola e toda a minha educação então recebi dessas irmãs franciscanas em Otterbeuren. O gosto de entrar ser irmã também. Uma vez eu queria ensinar, quando eu era tão pequeno, eu já queria ensinar porque eu gostei. A senhora lembra a data que a senhora foi ordenada?
a data da ordenação? Sim, porque agora, essa foi em 14 que entrei lá na escola. Agora, em 1922, entrei em Augsburgo para estudar, ser professora. Que depois vou ver na casa mãe em Augsburgo, 1922. E também tive essa oportunidade de franciscanas de receber o ensino e toda a vida gostei e tinha uma queda para ensinar. Agora, comecei, seja agora, em 1928, eu fiz o primeiro exame, depois o segundo exame, que foi feito alguns anos depois, como devia, é o papagaio. O papagaio que vai acompanhar. Sim. Então, foi, me preparei e tornei-me irmã, recebendo as festas no dia 29, não, peraí, no dia 24 de março de 1929. E um ano depois, eu fiz os votos para ficar toda a vida. E por isso agora, do ano passado, que, ou seja, agora para o ano, vai ser 60 anos que eu fiz os votos de ficar fiel a Deus. Pronto. Aí a senhora veio... Olha, depois eu veio ensinar, primeira vez na Alemanha, 8 anos. Aí quando foi 38 e não cheguei aqui. Aqui e está aqui até hoje. Durante esse período que a senhora está aqui em Timbó, a senhora voltou alguma vez lá na Alemanha? Sim, algumas vezes eu fui para lá para fazer uma visita. Agora, no meio, fiquei nove anos em Limoeiro, ensinando, conheço muitas pessoas de lá. Pronto. Agora, nós chegamos aqui no dia, quer dizer, no Brasil, chegamos no dia 25 de dezembro, na festa de Natal. Chegamos também sobre Olinda, lá fomos hospedados, e no outro dia. Então chegamos já aqui em Timbaúba, Santa Maria. Mas essa foi uma coisa tão impressionante, porque as irmãs prepararam-nos uma festa de Natal como de Alemanha. Como da Alemanha. Olha, porque a irmã recebeu uma pequena arvorezinha de Natal. Foi com velhinhas desta manhã lá, foi acesa e a irmã Renfira preparou para cada uma velhinha dentro no casca de coqueiro. Olha, foi uma coisa que dava para chorar. De alegria de ver essa recepção aqui. Somente eu não posso olhar no telhado, porque vendo o telhado sem fogo, eu pensei assim eu estava na Alemanha. Mas não é casa gravina aqui, mas essa foi pronta. Valeu a pena? Valeu a pena e depois começou a preparação e andar e fazer. Desse primeiro e segundo grupo, que veio em 38 para aqui para fundar o colégio, veio para Timbaúba, só tem a senhora hoje aqui no colégio? Hoje aqui somente eu estou aqui. Agora uma irmã que chegou também primeira vez aqui, mas só voltou depois para a Alemanha, vive ainda na Alemanha. Seja aqui em Augsburgo mesmo. Irmã Emarana chegou com o primeiro grupo. Agora com o segundo grupo, comigo nessa grupo. É irmã Udelina, que ainda vive em Triunfo. Mas já é tão fraquinha, porque ela trabalhou muito. E tem uma outra irmã aqui em Limoeiro, que vive já 2 ou 3 anos somente na cama. E também o espírito não funciona mais muito bem, não está tudo no lugar certo. Agora, eu tenho de agradecer a Deus, porque hoje ainda estou vivo e ainda posso falar. E mais ou menos eu sei as coisas. Irmã, era bom que a senhora vivesse 1000 anos. Tá ok? Agora é mais. Dativo de Souza Reis, banqueiro, comerciante, proprietário da Casa Violeta, que situava-se no local onde hoje ergue-se o prédio do Bandep. Filho de Tributino de Souza Monteiro
e Posidônia de Souza Monteiro. Nasceu no dia 6 de janeiro de 1884, natural de Timbaúba, e aqui viveu até a sua morte. Tagmar de Souza Monteiro, nascido em 6 de maio de 1923, filho de Eugênio de Souza Monteiro e Vicentina de Barro Monteiro, ambos falecidos. Naturalidade brasileira do Pernambucano, né? Que timbaúbense. Estado civil, casado, aposentado e filhos atuais, 5 filhos. Profissão ex-bancário, né? Aposentado. Como pessoa modesta, né? Não tive assim um momento muito marcante na minha vida, não. A minha meta foi sempre servir, mas quando o momento que eu acho marcante é quando eu entrei como avaliador do Banco do Brasil no dia 7 de julho de 1964. Trabalhei 22 anos no Banco do Brasil. E o momento mais... O pior momento foi uma vez em Campina Grande, eu assumi essa cooperativa e ia sendo perseguido por 4 assaltantes com uma caminhonete Chevrolet e tive o auxílio de um grande comerciante, o senhor Arthur Freire, que era cliente da usina nacional, a usina Ruído d'Água, que era um cliente também nosso da cooperativa, né? Mas, mercê de Deus, né, e a ajuda do senhor Arthur Freire, eu fui salvo dos assaltantes. Bom, a história do Timbaúba Antigo, eu não sou muito antigo assim para contar a história do Timbaúba Antigo, né? Eu sou de 23, ainda sou uma pessoa já de idade, mas não com condições de contar coisas muito anteriores, né? Os vultos de Timbaúba que eu conheci já na minha idade, né? Já como criança, já foi de 30 para cá, não é? Os Ferreira Lima, doutor João Ferreira Lima, doutor João Ferreira Lima filho, quer dizer, na parte política, né? Na parte social e literária, houve muita gente, João Feliciano, João Cassiano de Souza, que foi colega da cooperativa, era um homem inteligente, um poeta brilhantíssimo, né? Dileto filho aqui de Timbaúba também. E eu tenho pouca coisa a contar nesse aspecto, porque eu sempre fui uma pessoa de casa, né? Retraída. Assim. Casa estranha com todo isso de Timbaúba. Eu sou uma pessoa meio inibida, é a primeira vez que eu dou assim entrevista, né? E não posso nem assim lhe adiantar coisa mais atuante na cidade, porque eu sempre fui uma pessoa de casa. Eu trabalho para casa, para a igreja, né? Católico que sou, né? Pacheco Leal, nascido em 27 de dezembro de 1942. É, numa vilazinha por nome de Macugê. É engraçado, né? Município de Aliança, quem diria. Viesse para Timbaúba quando? Olha, eu cheguei em Timbaúba em 1957. Foi exatamente, março de 1957. Saí de Timbaúba em 67 e voltei para Timbaúba em 1973, quando terminei o curso de odontologia. E mais uma vez saí de Timbaúba em 1988. Filiação. O nome do meu pai era Olegário Leal Sobrinho. E o nome da minha mãe é Maria de Lourdes Pacheco de Araújo. Fosse casado, o nome de esposa e filhos? Eu fui casado com Maria do Socorro Figueiredo Leal, com quem tive 3 filhos. O Jefferson,
Luiz, o Kleber Anderson e a Soraya Magna. Hoje sou um desquitado e eu vivo com uma outra por nome de Vera Lúcia de Souza Rosado. Me fala alguma coisa de Timbaúba antiga que tu conhecesse, de caso pitoresco de Timbaúba e de pessoas de Timbaúba. Coisas pitorescas de pessoas de Timbaúba. Olha, falar de Timbaúba antiga fica meio difícil, que eu sou um cara novo. Então fica difícil falar de coisas antigas de Timbaúba. O que eu posso falar de Timbaúba é de 57 para cá, de quando eu cheguei aqui, que é bem diferente de hoje, principalmente no que se refere à vida social de Timbaúba. Se você for fazer uma analogia de 1957 para hoje, 1989, a diferença é muito grande em termos sociais. Naquela época, apesar de ser muito diferente de hoje, quer dizer, o poder aquisitivo das pessoas, uma infinidade, a maneira de viver, o pensamento, o respeito, principalmente, que se tinha com os outros, era muito diferente de hoje. Haja vista que naquela época eram poucos que possuíam carro, era um privilégio de poucos. Hoje não, hoje todo mundo tem carro. Com referência a diversões, nós tínhamos aqui naquela época, tínhamos a Sociedade dos Motoristas, que funcionava normalmente, semanalmente. Tínhamos a Liga Litero Atlética e tínhamos o SALT, além do JET. Era um JET, um clube mais modesto, mas que funcionava perfeitamente bem. E a grande disputa aqui, semanalmente, era de ver quem era que fazia uma festa melhor do que o outro. Quer dizer, você vivia. E naquela época, engraçado, era na época ainda que se usava paletó e gravata. Essas festas eram de paletó e gravata. E não existia naquela época o que existe hoje. Quando acontece uma festa formal, o indivíduo entra e joga o paletó pelos cumbongóis para o colega entrar e, de repente, você vê dentro do clube quatro ou cinco pessoas apenas de paletó e o resto todo mundo de camisa de esporte, de jeans, de camiseta, até de sandália japonesa já foi visto. Naquela época, não. E ia-se para divertir-se realmente, você ia para dançar. Hoje não, hoje é o contrário. A juventude de hoje, não estou falando da juventude, porque eu adoro a juventude e convivo com ela diariamente, mas a juventude de hoje é um tanto diferente, não sei se pela evolução, mas é um pensamento diferente daquela época. Né? Hoje praticamente ninguém vai se divertir, vai tomar cana, essa que é a verdade. E diversão, pouca coisa, é tomar cana mais, é tóxico, e brigar, o pessoal hoje briga muito. Naquela época não, naquela época você brigar era muito difícil. Só quando era uma coisa mesmo que não dava para controlar, né? Então você partia para uma agressão. Naquela época, tanto que você pouco se ouvia falar dessa coqueluche de direitos humanos hoje. Direitos humanos sempre existiam, mas era uma coisa que era pouco falada naquela época, porque não havia necessidade, não existia assalto, não existia roubo. Você andava em Timbaúba, podia até dormir de porta aberta. Você andava em Timbaúba normalmente, qualquer hora da noite, não existia assalto, não existia agressão, não existia nada disso. Mas era todos por um e um por todos. Dias, tu sabe algum caso pitoresco de alguma pessoa daqui de Timbaúba? Olha, existem vários casos pitorescos de pessoas de Timbaúba. Agora, lembrar assim, de momento, Luzivan, fica meio difícil. Mas existem casos pitorescos, existem. Existem os contrastes, porque eu acho que Timbaúba é a terra dos contrastes, né? Você vê Zé Vaqueiro não tem nada de vaqueiro, nunca botou nem um cavalo. Zé Vaqueiro é um comerciante ambulante atualmente. Dizem que eu não conheci, que seu Belo foi o mais feio que Timbaúba já teve. Chico Gordo disse que era magro, magro, magro. A Porta Larga, que hoje realmente é uma Porta Larga, mas a Porta Larga, que é hoje a Dona Yolanda, diz que a porta era estreitinha, né? Que Dona Yolanda hoje não passaria na Porta Larga, né? Antigamente. Na frente do consultório ali, na rua Domerina, antiga Alto da Bela Vista, hoje rua Domerina, professora Domerina, na frente do consultório tinha caldo de cana São José, mas é uma garagem de bicicleta. E por aí sai, né, a terra dos contratos, né? Xoxa, Xoxa, você conhece Xoxa. Xoxa é uma monstra, né? Gorda, por sinal, irmã de Dona Yolanda. Tem mais. Neve. Neve. Neve tem a pele meio pigmentada. Você já viu Neve preta onde? Neve sempre foi branca. Já a Dona Branca, que era a mãe do Paulino, era Dona Preta, a mãe do Paulino, era branca. Quer dizer, tanto ficou chamado de Timbaúba, a terra dos contratos. Por causa dessas coisas que existem, assim, coisas engraçadas. E fatos pitorescos aí,
que eu me lembro agora não, mas que tem, tem. E como tem, né? O nome dos pais da senhora? José de Holanda, de Albuquerque, Maranhão, e Maria Alcinda Pereira Maranhão. A data que a senhora nasceu? No dia 5 de março de 1911. O local que a senhora nasceu? No Engenho Trincheiras, segundo distrito do município de Timbaúba. Timbaúba. Dona Elvira, me diga o seguinte. Timbaúba antigamente, o que é que a senhora lembra de Timbaúba de antigamente? Como era Timbaúba, alguma prédio de Timbaúba, alguma coisa de Timbaúba que a senhora lembra? Timbaúba, de prédios sobrado, existia aquele onde perto da casa de Tonho do Couro, que é sobrado. Quando foi a farmácia do senhor Amaral? Na farmácia do senhor Amaral. O Monsenhor Marco morou lá? Tinha aquele, Monsenhor Marco morou. Aliás... Me diga outra coisa. Acho que me perguntar o que era Timbaúba em 30, que dizem que ela tem 50 e tantos anos de atraso. Eu conheci Timbaúba, não tinha um colégio, não tinha um ginásio. Esteve o professor novo, João Barbosa, e Dona Eufrásia. O menino terminava o curso primário, que aliás o primário antigamente vale para o científico de hoje. É. Era o científico de hoje sem dever nada. E o menino terminava depois que estudava-se português e matemática com o professor do homem que sabia o que era português. Ele tem uma regra de português e é capaz de duvidar se você abre a gramática de Jurupi na página tal que você encontra a resposta. Aquela igreja que tinha na Vila de Colangi, junto do mercado, São Benedito, caiu em 1946. Agora, eu achei em documentos que tinham também em Colangi uma igreja que não era matriz, que também era de Nossa Senhora do Rosário. Não conheço. Não, eu não sei se é uma que tem no Engenho, Nova Sintra. Pode ser Engenho, sim, Engenho Nova Sintra, ali tinha Nova Sintra, tinha Cumbi, tinha Recanto. Engenho Recanto, que a casa grande do Engenho Recanto era a primeira casa como quem veio de Trincheira para cá, só tinha um rio no meio. Com a pontezinha que a gente passava por ali, aliás, um dia um bom barato deu uma carreira, que eu me lembro que eu passei por dentro do rio de Butida e tudo, mas Butida por aqui, com medo do garrote que tinha do Trincheira. Inclusive, dizia o seguinte, que a Colangi antigamente era muito maior do que a vila hoje, então eu pegava do Engenho Nova Sintra para a Trincheira, depois foi que derrubaram as casas da área do Engenho Nova Sintra e deixaram só a vila. Não ia mesmo, era um engenho muito próximo. Que apostavam, quando chamavam o apito para chamar os trabalhadores, 3 horas da manhã, quem ia raptar primeiro? Era Nova Sintra, a presidente da Nova Sintra e Trincheiras. Apitavam quem até Cumbi, Nova Sintra, Trincheira, Cumbi e Recanto. Sim, mas as casas do Nova Sintra, do Engenho Nova Sintra, eram ligadas com a vila de Colangi. Não, ligado com a vila de Nova Sintra, não. Podia ser ligado com Trincheiras, com o terreno. A terra do engenho. Era, tinha rumo separado. Eu, aliás, por causa disso, houve só haver tiroteio de lá de meu pai com Nova Sintra, com Zé Pereira, Gustavo Borges. É, Zé Pereira. Me diga uma coisa, o nome desse engenho Nova Sintra, desde aquele tempo que era Nova Sintra. Nova Sintra. E por que nenhum documento de Timbaúba consta a relação dos engenhos com Nova Sintra fazendo parte de Timbaúba? Não sei. Porque eu tenho naquela revista de 22. Eu tenho no Informador de Timbaúba, eu tenho na revista do Cinquentenário de 32, da relação dos engenhos, mas não consta Nova Sintra, não consta Nova Sintra, não consta Trincheiras, não sei porquê. Trincheiras, Trincheiras, pai, ele encontrou balas, pois tem o nome Trincheiras, da Revolução de 17, não é? É. Aí daí ele encontrou, quando ele saiu de Tapadão para Trincheiras, aí ele encontrou balas, casca de balas. E eu conversei com o seu Nascimento. Mora numa casinha, num casebre, na beira do rio lá da Vila de Colangi. Diz que até 30 anos atrás, 20 anos, ainda se achava bala de mosquetão, bala de canhão lá pelo sítio. Tinha um buraco ainda. Que ele chama Trincheiras. Por causa justamente dessa revolução para ele, em 1848. Egídio Ferreira Lima, filho de Valfredo Ferreira Lima e Júlia de Andrade Ferreira Lima. Timbaubense. Foi vereador aqui na cidade, posteriormente deputado estadual, hoje deputado federal. Mais uma foto de Egídio Ferreira Lima nas solenidades de bodas de ouro do professor José Mendes. Egídio Ferreira Lima,
com o professor José Mendes, nas festividades de bodas de ouro do professor. 50 anos de dedicação ao magistério do professor José Mendes. Francisco Reis, professor Guedes. Mas eu assino Francisco Reis por mim, porque tem um Tinho Rio com o mesmo nome. O mesmo nome. A data de nascimento do senhor, nasceu em que dia, mês? 1896. 28? Nasci no dia? 1896. Dia 12 de dezembro. 12 de dezembro de 1896. O nome dos pais do senhor? Manuel Reis Pessoa Guedes. Da mãe? Ana César de Aguiar. O senhor nasceu aonde? Itambé. Veio para Timbaúba quando? Que ano? Em 1908, mais ou menos. O nome da esposa do senhor? A minha primeira esposa, né? É. Era Carmélia de Albuquerque César. Comércio. Qual foi o momento mais marcante e bom na vida do senhor, até agora? Meu filho, como difícil responder assim, né? Não teve nenhum. Qual foi o pior momento que o senhor passou na vida até hoje? Que o senhor acha que foi? Não lembro. Não lembro. Eu não passei coisa difícil na minha vida, não. É. Foi normal. Foi normal. O que é que o senhor se lembra de Timbaúba de antigamente? O bonde, a liga, o salto, o esporte, o carnaval. O que é que o senhor se lembra disso aí? Alguma coisa disso aí? O esporte me recorda bem. Agora a liga foi a antiga sociedade aqui, né? Sim. Então tem um prédio lá. Tem. O esporte. Também ali onde é o encostado da casa de os próprios ali, encostado da Júlio Ferreira, Júlio Queiroz. Júlio Queiroz era? Era Júlio Queiroz. Era. Era ali encostado. Onde hoje é a loja Carinha da Calçada? É junto do Condô? É? Junto do Condô? É. O carnaval de Timbaúba, como é que era antigamente? Era bom? Como é que era? Um carnaval de mato. Carnaval sem grande movimento. Usava muito banho d'água. O povo gostava de fazer uma instalação para dar banho no povo. O São João. Como era o São João daqui antigamente? A mesma coisa de hoje. As dançazinhas e coisa e tal. O bonde de burro, o senhor alcançou o bonde de burro aqui de Baúba? Não sei. Ele ia de onde para onde? Ele ia do centro para... Na Avenida Borba, a estação da rede ferroviária. Até a estação da rede ferroviária. Daquele tempo, o senhor se lembra de alguma coisa de Jade Andrade, de Zé Mendes? De João Ferreira Lima, o velho, seu Belo, seu Dativo. Conte alguma coisa desse pessoal antigo que o senhor conheceu. Eu conheci todo mundo bem. Agora, lembrar de algum feito dele, já não tenho. Não se lembra assim. O senhor se lembra de alguma coisa, algum caso, alguma pessoa, alguma história de Timbaúba antiga que seja engraçada? Algum caso pitoresco que aconteceu naquela época? É onde eu digo, né? É a idade, 93 anos, não tem mais a memória que devia ter, né? Está fugindo. Fale alguma coisa daquela época, daquele tempo, que o senhor, quando chegou aqui, como é que era Timbaúba, o que é que tinha? Era uma cidade pequena, né? De 8 ou 10 mil habitantes. Tinha as feirinhas no dia marcado, era no sábado e na quarta. Batidão de gado era antigamente no mato, naquele morro da Independência. Ali em cima era a matança, era no campo, né? O senhor se lembra alguma coisa? O senhor trabalhou muito tempo na prefeitura? Também 33 anos.
Mais de 30 anos. Mais de 30 anos na prefeitura? O senhor se lembra alguma coisa da construção dessa prefeitura nova, quando ela foi construída, quando foi inaugurada? Como foi? Uma vez eu me lembro que eu, em 70, o senhor morava ali na Doutora Servides ainda, aí eu fui fazer inclusive um trabalho escrito com o senhor me falou que aquele teto que veio da prefeitura, que era na prefeitura, foi colocado, veio da Finlândia. Da Finlândia, não foi? Foi. Isso o senhor me falou naquela época, essa história. Me conta alguma coisa da construção daquela prefeitura, daquele prédio. Foi veio de 11, né? Foi inaugurado em 11. Veio de 11. É, inauguração. Era o que é hoje. Não há diferença nenhuma. Quer dizer que da inauguração dela até hoje não mudou nada? Não. O salão da Câmara é o mesmo. O arquivo é o mesmo. Sei. Não houve alteração nenhuma. Me diga outra coisa também, me diga outra história. O fórum hoje é ali perto da ponte. Fórum. O primeiro fórum de Timbaúba era onde? Há muitos anos que é ali, sabe? Aquele prédio recuado no pé da ponte, né? É. Aqui há muitos anos, né? É, de 58 para cá. É. Foi quando saíram os motores, eram ali que botava luz para Timbaúba. Aí foi reformado e o fórum foi para ali. Agora, antes dali, o fórum era onde? Não tinha fórum. Antes? Sim. Era na prefeitura. Fazia o júri na prefeitura? Funcionava na prefeitura. Certo. Deixa eu ver. O senhor se lembra daquele grupo que tinha na praça João Pessoa? Professora... Professor Cavalcante. Professor Cavalcante. Aquele grupo, aquele colégio tem lá... Não tem o cinema, não tem aquele grupo. É. Aquilo ali foi no tempo dele, professor Cavalcante. Ele ensinava numa casa qualquer, e que a prefeitura construiu aquilo ali. Coronel Francisco Rodrigues da Paixão, o famoso Chico Gordo. Foi marceneiro, pintor e dourador de igrejas, posteriormente comerciante e político. Filho de pai português e mãe brasileira. Nasceu no dia 12 de fevereiro de 1845. Faleceu no dia 6 de fevereiro de 1945. 6 dias apenas para completar um século de vida. Natural da Paraíba, mas foi criado no Engenho Aurora de Itambé por uma madrinha devido ao falecimento dos pais de cólera. Fez parte da primeira Câmara de Vereadores de Timbaúba. E o apelido de Chico Gordo foi devido a existir aqui em Timbaúba um outro Chico que era realmente gordo e era chamado de Chico Magro. Então, o vigário Augusto, que era muito amigo do coronel Francisco da Paixão, colocou o apelido de Chico Gordo para diferenciar do Chico Magro, que era gordo. Portanto, Timbaúba tinha um Chico Gordo, este senhor, que era magro, e tinha um Chico Magro, que na realidade era gordo. Sou Geraldo Ferreira Lima, nascido a 17 de janeiro de 1928, nesta cidade da Rua Doutor Civil, número 10. Sou filho de Valfredo Ferreira Lima e Júlia de Andrade Ferreira Lima. Sou casado, tenho dois filhos, com Gonçalo Dias de Mossa. Acho que eu vários momentos marcantes da minha vida. Minha vida sempre sorriu. Eu não posso assim destacar um só momento. Acho que talvez o nascimento do meu filho tenha sido. O pior momento é quando eu fui recolhido à cadeia pública, acusado de subversivo. E passei sempre tantos dias preso, sem seu filho, cheirado. Quando foi isso? Na chamada Revolução de 64, no Quartelada. Mas você quer?
Quanto à história de Timbaúba, eu não posso fazer um resumo assim tão. Você sabe que Timbaúba é um município que foi emancipado em 1882, libertando-se. Desmembrado de Itambé, que por sua vez veio de Goiânia, né? A nossa origem é de Goiânia. Somos um município que se desenvolveu, embora não conseguiu bastante com a chegada da linha férrea, mas o nosso núcleo inicial, com Rois, que alguns atribuem ao rato, mas que outros atribuem a algum outro fator, porque os donos de terra, os potentados do passado, Mocós era situado interno da igreja. Então as pessoas que não eram dependentes dos potentados que moravam na terra deles, geralmente se refugiavam nessas terras. E pejorativamente, os potentados nos chamavam de mocós, quer dizer, ladrões. Não eram, acho que a cunha não vem de um rato, e sim do apoio que era conhecido. Todos normalmente eram conhecidos como mocós, tanto que os mocós são muitos no Brasil. Tem no Rio Grande do Norte, tem na Paraíba, tem em Pernambuco, tem em Alagoas. E geralmente o predomínio vem dessa. Eu acho mais correta essa versão, e não a versão que vem. É, lá do onde carnaval, prédio antigo, quando o senhor foi prefeito, fala, eu fui prefeito de Timbaúba. Timbaúba, as suas edificações maiores que eram do século passado. O núcleo aqui é quase o fim do século passado, início desse século, até 1920. Então, o progresso atual, mas essas, o centro, a cidade principal, já em 1882, foi aqui, eu posso aqui lá dar aquele cartório, esses prédios todos aqui no centro da cidade já existiam. Eles sofreram modificações, ou se modernizando, de 20 anos para cá. Mas essas edificações do Rio, Morro, essa parte mais baixa, já existia em 1882, quando foi libertado. Quanto à história política, o que, enquanto não tem muita referência anterior, do século anterior, mas no início do século, a família Andrade, através de um jornalista, poeta Jader de Andrade, foi um líder político por muitos anos, depois foi derrotado politicamente. Meu João Ferreira Lima, e cuja família tomou politicamente até esse ano passado, quase 50 anos do domínio da família. 58. Outros líderes assim, Manuel Borba, que era filho de Timbaúba, não era filho de coisa, era filho de Timbaúba, mas na realidade ele é filho de São Vicente Ferro, porque Timbaúba, São Vicente Ferro na época era um distrito de Timbaúba. Era figura como Manuel Borba, não é Timbaúba, realmente ele é São Vicente Ferro. Na época era Timbaúba. Por assim que se destacava aqui de política, o Galeno Ferreira Lima, sim, o João, que foi deputado federal, ocupou o voto de Carlos Cubas, o filho, que ocupou o João Ferreira, filho. Deputado de várias legislaturas, secretário de saúde, com vários prefeitos que se destacaram, como Belarmino Rodrigues, foi o prefeito revolucionário, modificou muito o centro da cidade, viu as primeiras galerias, entre todos, então, um pouco se destaca. Figuras assim, legendárias, como Zé Campos Sobrinho, figuras como tipo Manuel Cajal, Luiz Marinho, Falcão, que era o homem do bem do carnaval, homem imenso, de 80 e tantos, 100 e tantos quilos, ligeiro, tanto de espírito como de corpo. Seu Dativo, Tietro, Paulo Gerreiro, seu Belarmino Rodrigues, nosso seu Belo, comerciante, o industrial Júlio de Queiroz, que fundou a primeira usina e a fábrica de tecidos, que foi fundada por Jader, depois passou a família Andrade, ficou no Bueno. Seu Jader era um espírito empreendedor, meio dispersivo, poeta, bom poeta. E
fez grandes empreendimentos assim. Ele não era um crítico, sobretudo no sentido cultural. O Cine Requeiro Benjamin, construído em 1920, está aí. Foi uma obra dele para a época, uma obra magnífica, um palco, foi copiado por um igual ao Santa Isabel, essa coisa toda, muito bem instalada. Nós já temos peças que atrás eram passadas aqui naquela época, que vinham para Corivinho, até Timbaúba, mas teve com muita isso. Fundou um jornal chamado A Serra, um jornal muito combativo, muito conhecido. Depois surgiu o Timbaúba Jornal, que se degradeava nos ídolos de 30. E depois disso aqui eu não tenho assim como destacar, você que pega assim inopinado assim para fazer uma história de Timbaúba. Prefeito de Timbaúba, o senhor foi quem? Eu fui prefeito de Timbaúba em 1959, batei de 59-63. 59-63. Casos e história de Timbaúba antigo que o senhor se lembra de gente daqui, de pessoas daqui, casos pitorescos da cidade de gente. O senhor se lembra de algum? Casos pitorescos assim, eu... Esse Luiz Marinho mesmo contava vários casos, mas a minha memória é forte. Luiz Marinho era um bonachão, gostava de carnaval, gostava de comer, viveu muito. Ele contava várias histórias daquele... Mas assim, não me vem à memória, não é uma coisa que eu possa destacar. Da Revolução de 30, ele contava que tinha um amigo nosso aqui, que era o que acompanhava ele, que na hora do encontro das tropas que vieram da Paraíba, que ele começou a combater e lutar aqui, um homem que era o valente, o corajoso, encontraram ele dentro do guarda-roupa do vigário. Sobre essa Revolução de 30, houve briga, houve atrito, houve tiroteio? Houve tiroteio. Local, os soldados do destacamento refugiaram-se na cadeia, na antiga cadeia, hoje da Praça da Tendência, da Centenário. Eles se refugiaram ali e federalizaram então com o grupo dele, que esperava as tropas que desciam, as tropas revolucionárias que desciam pelo trem vindo de João Pessoa, no sentido de Recife, e fizeram com a providência de limpar a área. Tentou ir para a cadeia, soldados fugiram e refugiaram-se no morro da Independência e atiraram, então trocaram tiro com os revolucionários e por sua vez se refugiaram já na cadeia. Todo tomaram tempo, mas morreu apenas um soldado. Madre Hemifrilda Loibl, filha de Ingrid Loibl e Josefine. Nasceu no dia 4 de abril de 1912 e faleceu no dia 28 de outubro de 1984, natural da Alemanha. Foi uma das 8 irmãs fundadoras do Colégio Santa Maria que aqui chegaram no primeiro grupo, no dia 2 de julho de 1938. Padre Henrique Vieira da Silva, natural de Olinda, foi o terceiro pároco de Timbaúba, no período de 7 de março de 1918 a 31 de dezembro de 1925. Nasceu no dia 26 de outubro de 1888 e faleceu no dia 16 de março de 1950, na cidade do Cabo. Isnad Cabral de Moura, professora, jornalista, pesquisadora educacional. Filha do capitão Zeferino Inácio de Moura e da professora Ana Eufrásia Bezerra Cabral. Nasceu no dia 29 de agosto de 1909, natural de Timbaúba. Primeiro livro, Poesia em Três Idades, e outros livros de vulto de Isnad Moura, é uma escola do tempo da palmatória e a admirável mulher do capitão Zeferino. Hugo de Andrade, irmão de Jade de Andrade. Hugo de Andrade era o proprietário da casa onde funcionou o Clube Central, na Rua Vigário Augusto, número 48, e que cedeu com usos e frutos gratuitos a paróquia de Timbaúba durante 10 anos,
e com promessa de compra após esse tempo por 30 contos de réis. À esquerda, Dr. Irajá da Almeida Lins, que foi juiz de direito daqui de Timbaúba, e à direita, Dr. Antônio Galvão Cavalcante Filho, que foi prefeito daqui em 1970. Dr. Irajá da Almeida Lins, quando das solenidades de 50 anos de vida dedicado ao magistério do professor José Mendes, discursando na Câmara de Vereadores de Timbaúba. Jader de Andrade, industrial, político, jornalista e poeta, filho do coronel João de Andrade e Maria Lira de Andrade, nasceu no dia 21 de abril de 1886 e faleceu no dia 1 de outubro de 1931 em Recife. Era natural de Goiânia e veio aqui pequeno, devido ao seu pai, que veio estabelecer-se em Timbaúba com a casa comercial. Timbaúba deve a Jader de Andrade O Mês, publicação cujo primeiro exemplar saiu em julho de 1910. Criou e introduziu melhoramentos na Fiação Intercelar de Timbaúba, que foi fundada 19 de maio de 1911. O jornal A Serra, literário publicado em Timbaúba de 1912 a 1932. O Cine Recreio Benjamin, inaugurado em 5 de março de 1916. O Timbaúba Chique, jornal fundado em 3 de julho de 1920. Jornal este mensal. A Usina Elétrica, inaugurada no dia 12 de outubro de 1920. A Usina Cruangi, 1921. A Companhia Telefônica de Timbaúba, que localizava-se na Avenida Nilo Peçanha 104, atual Avenida Ismael Gouveia. Cooperativa Banco Popular de Timbaúba. Foi redator-chefe do Diário de Pernambuco. Foi o 12º prefeito de Timbaúba, de 1919 a 1922. Foi deputado federal no governo de Sérgio Loreto. Foi também senador no governo de Estácio Coimbra, até outubro de 1930, quando eclodiu a Revolução, no livro Musa e Troças, publicado no Rio de Janeiro, em 1905, consta a famosa trova: uma verdade parece, mas eu digo francamente que a gente nunca se esquece de quem se esquece da gente. Jader de Andrade, Timbaúba eternamente te agradece. João Feliciano da Silva, professor, jornalista, poeta e farmacêutico. Filho de Manuel Feliciano da Silva e Maria José da Silva. Nasceu no dia 2 de outubro de 1917. Faleceu no dia 9 de junho de 1982. Natural de Timbaúba, foi advogado dos presos pobres de Timbaúba de 1939 a 1943. Foi também, durante vários anos, diretor do Timbaúba Jornal. Uma das belas poesias de João Feliciano. Amanhã, minha voz se calará e os homens reverentes se descobrirão respeitosos à passagem do meu corpo adormecido. Minha voz se calará e no silêncio do meu silêncio outras vozes se farão ouvir, irrigando com lágrimas o chão da nova morada. Minha voz se calará neste amanhã que há de vir, e mão semelhante às minhas mãos, num preito de saudade, plantarão cravos brancos à porta do meu jazigo. Quando a lua espargir sua luz sobre a terra, caminharei sem ver a minha sombra, porque serei a própria sombra que caminha. Timbaúba, fevereiro de 1948, João Feliciano. Dr. João Ferreira Lima, agricultor, político e médico. Filho de Antônio Ferreira Lima e Maria Siríaca Ferreira Lima. Nasceu no dia 18 de novembro de 1895. Faleceu no dia 25 de março de 1959. Natural de Nazaré da Mata. Timbaúba deve a João Ferreira Lima
o Timbaúba Jornal, o Hospital Ferreira Lima, a usina Manuel Borba, hoje extinta, operativa Banco Popular de Timbaúba, que inicialmente funcionou neste edifício, na rua Coronel Antônio Vicente, número 74. Posteriormente, neste edifício, na esquina com a rua Coronel Antônio Vicente e Praça Carlos Lira. Foi fundada no dia 10 de agosto de 1927 e instalada no dia 31 de agosto de 1927. Como curiosidade, nós temos a foto da cooperativa Banco Popular de Timbaúba, que serviu de cartão de Natal entre 1948 e 1949. Filho, data de nascimento 23 de 11 de 1924, natural de Pernambuco. Nascimento em Timbaúba. E segundo a pergunta que me foi feita, se eu vim de outra cidade, não, eu, a cidade que, onde eu nasci e sempre exerci minhas atividades, inclusive onde comecei a estudar, foi Timbaúba. Casado, o nome de minha esposa é Eneide da Costa Ferreira Lima e tenho um filho, Alexandre da Costa Ferreira Lima. Sou médico e atualmente representante de Pernambuco à Assembleia Legislativa. O momento que você solicita mais marcante de minha vida, o que me satisfaz muito, tem sido o apoio, a dedicação, o apreço com que eu tenho sido tratado, não somente pela população de Timbaúba, como por todos os moradores da Mata Norte. E o momento pior foi quando foram trucidados um tio meu e um primo num episódio de campanha política. Timbaúba é uma cidade pitoresca, é uma cidade que agrada ao viajante, o seu povo é um povo bom, ameno. Nós já tivemos, e foi uma tristeza que desaparecesse, tivemos um monte de burro. Eu era menino, eu era criança, ia para uma escola em Timbaúbinha e ia no bonde, que por sinal pertencia a meu avô. Os carnavais daqui sempre foram muito animados. Timbaúba tem poetas, tem compositores e o povo daqui gosta da festança do momo. As comemorações de São João e São Pedro são também processadas aqui com muito entusiasmo. Timbaúba tem filhos que se destacaram na vida pública. Jália de Andrade, que foi líder de Timbaúba e de outros municípios antes de 30. Meu pai, que o sucedeu porque participou da Revolução de 30, vitoriosa. Tivemos também no setor educacional, uma figura inesquecível, que é a do professor José Mendes da Silva, inclusive eu estudei com ele, e devo muito a sua capacidade de mestre e de amigo dedicado de toda a família timbaubense. Nós tivemos também, o primeiro prefeito revolucionário foi Belarmino de Souza Rodrigues, de uma família de Timbaúba, e um cidadão muito operoso. Ele era comerciante e realizou uma administração modelar, como dos antigos também. Quero registrar, quero rememorar a figura de Dativo de Souza Reis, foi um dos maiores comerciantes de Timbaúba, de saudosa memória. Nascido na cidade de Timbaúba, filho de João Bernardo de Sena e de Olívia Ferreira de Sena. Meu pai era funcionário público federal, primeiro funcionário público federal de Timbaúba. A minha atividade, a minha profissão, que o escritório de contabilidade, fazia todo o serviço da cidade, dos engenhos, de todas as propriedades, de todos os engenhos. O bonde burro era
tinha tanto bonde de carga e de passageiro. Tinha bonde de carga e de passageiro. Agora, bonde... Aos domingos era... No domingo era muito movimentado. À noite, todo mundo gostava de passear do bonde. O bonde de carga carregava muito o algodão, transportava muito algodão. Para a algodoeira. Enfim, era muito bem movimentado, de festas. Em Mocogélio, a gente saía a pé, em direção à festa. E naquele trecho, aliás, um trecho muito esquisito, tinha um sítio de Sr. Belarmino Souza Rodrigues. E lá, todo mundo tinha certo receio, porque dizia que tinha almas. Casarão que existia no sítio, que era a casa de campo do coronel Francisco Rodrigues da Paixão, posteriormente ficou para seu filho, Belarmino de Souza Rodrigues, que existia nesse sítio, e de arquitetura muito parecida com o primeiro colégio Santa Maria. Tinha certo receio, porque dizia que tinha almas. As almas atravessavam ali aqueles trechos. E então, era o que tinha. E daí a gente atravessava a ponte, depois da ponte aparecia Mocosvelho. Mocosvelho era um lugarejo muito pequeno, tinha uma igreja muito, muito bonita naquela época, era muito bonita a igreja, como também ainda é. E as casas eram as casas rústicas, né? Mas ali é uma brincadeira, enfim, as festas ali eram muito boas. Festa do interior. A casa do Sr. Belarmino, como é que sim, era? Então, no sítio do Sr. Belarmino tinha, atrás, perto da linha, tinha uma chácara, uma casa muito antiga, uma casa muito bonita, boa, né? Era um sítio, mas um sítio todo fechado. Não era um sítio aberto, era todo fechado, né? Que vivia o Sr. Belarmino Souza Rodrigues com a sua família. A uva de... alguma coisa de Timbaúba antiga que foi engraçado, que era engraçado, ou algum caso pitoresco, como a história do cangaceiro que o senhor estava falando. Ah, tá aí, viu? É o cangaceiro, foi uma volta de 6 horas da tarde. Um cangaceiro, chamado Heleno, que nasceu na propriedade de Espinho Preto, da família Ferreira, veio visitar a sua madrinha. Não sei o nome dela. Veio visitar a sua madrinha. A mãe de Bianor. A mãe de Bianor Ferreira. E então, ele atravessou uma valeta atrás da casa. Ali foi pela Rua Nova, atravessou a valeta. E então, e veio pedir a benção à sua madrinha. E quando ele estava pedindo a benção à sua madrinha, aí o delegado, delegado Zé Lima, comandando uma tropa de uns 12 soldados, cercaram a casa, e Heleno conseguiu escapulir do seu cavalo preto e desapareceu. Soube depois, tempo depois, que ele tinha sido assassinado lá na Bahia, no estado da Bahia. Tinha morrido na Bahia. Quer dizer, da época dos cangaceiros, Timbaúba teve esse aí. Heleno. João Samuel da Costa, auxiliar do comércio, bancário e contador. Filho de Samuel Francisco da Costa e Augusta Maria da Costa. Nasceu no dia 21 de agosto de 1901 e faleceu no dia 4 de julho de 1970. Natural de Timbaúba, foi contador da cooperativa Banco de Timbaúba e da usina Cruangi e Olho d'Água. José Campos Sobrinho foi vereador de Timbaúba em 1937. José Cassiano de Souza, professor, bancário, músico, poeta e jornalista. Filho de Antônio Cassiano de Souza e Josefa Maria da Conceição. Nasceu em maio de 1908. Faleceu no dia 5 de setembro de 1981. Inteligência privilegiada, começou a estudar aos 7 anos e em um mês já estava alfabetizado.
de origem humilde, por não ter condições, interrompeu os estudos, só voltando à escola em 1957, onde chegou a concluir o técnico em contabilidade no Colégio Timbalbense, já casado e pai de família. Seu grande interesse pelas letras, demonstrado já na infância, levou-o a escrever versos desde os 14 anos. Foi colaborador do jornal A Serra, redator-chefe do Timbaúba Jornal, integrou a Euterpina Comercial de Timbaúba, onde tocou o clarinete, fundou o Centro Dramático Valdemar de Oliveira, hoje extinto. Uma de suas poesias, Timbaúba. Primavera, a alegria anda em tudo, amanhece. Palpita a natureza e sorri e contente. A Juriti desdobra uma canção dolente, linda como rondel, triste como uma prece. Tudo desperta agora e tudo resfloresce. O bosque, o prado, a serra, a campina virente, dir-se-ia que do céu Jesus menino desce, desce para brincar na relva aqui com a gente. Canta o rio, a palmeira, o vento em toda parte, vai a alma encontrar inspirado do artista motivos para dar expansão à sua arte. E o coração palpita e se enche de esperanças, vendo a pureza azul destas águas tão mansas e a clara limpidez deste céu ametista. Timbaúba, fevereiro de 1962, Cassiano de Souza. Padre José de Castro, ao lado de João Feliciano, filho de José de Melo Castro e Odete da Silva Castro, nasceu no dia 2 de maio de 1941, no Recife. Foi vigário cooperador de 5 de janeiro de 1963 a 9 de julho de 1975, da paróquia de Timbaúba. Doutor José Inácio de Andrade Lima, dentista e professor. Filho de Pascoal de Andrade Lima e Maria de Andrade Lima. Nasceu no dia 13 de novembro de 1898 e faleceu no dia 10 de março de 1976. Natural do Engenho Água Azul, Macaparana. Doutor José Inácio, por ocasião do Jubileu de Ouro de Dedicação à Educação do professor José Mendes. Padre José Marçal Pedrosa, natural de Umbuzeiro, na Paraíba, nasceu no dia 30 de junho de 1872 e faleceu no dia 30 de julho de 1950. Foi o segundo pároco de Timbaúba, de 26 de maio de 1901 a 7 de março de 1918. Padre José Marcos da Fonseca, nasceu no dia 1º de maio de 1900 e faleceu no dia 6 de dezembro de 1979. Natural de Lagoa Seca, atual Upatininga, distrito de Aliança. Recebeu a unção sacerdotal aos 23 anos. Sua primeira paróquia foi Orobó, onde permaneceu de 1924 a 1929. Chegou a Timbaúba no dia 6 de janeiro de 1929, para assumir a paróquia local, tornando-se assim o seu quarto pároco. Construiu a atual Igreja Matriz, construiu o prédio da Ação Paroquial de Assistência, APA, trouxe para Timbaúba, em 1938, as Irmãs Franciscanas Maristelas, que fundaram o Colégio Santa Maria. Agraciado com o título de Monsenhor em 1948, recebeu os títulos de cidadão honorário de Orobó e de Timbaúba em 1953. Comemorou o Jubileu de Ouro como pároco da cidade a 6 de janeiro de 1979, quando foi homenageado de maneira simples por seus paroquianos. Foi ainda vigário capitular da diocese por 3 vacâncias, respectivamente em 1946, 1955 e 1958. Foi consultor diocesano de 1971 a 1974 e delegado de ensino em Timbaúba durante vários anos. Professor José Mendes da Silva, músico e professor, filho de Silvano Mendes da Silva e Júlia Gomes da Silva. Nasceu no dia 1º de dezembro de 1905 e faleceu no dia 4 de abril de 1974. Um dos fundadores da Liga Litero Atlética, no dia 2 de fevereiro de 1934, fundou o Externato Timbalbense na Rua Doutor Sabides, hoje Colégio Timbalbense, localizado na Avenida Ismael Gouveia, número 75. Foi diretor e fundador do Colégio Timbalbense.
foto comemorativa das bodas de ouro e dedicação do professor Zé Mendes à educação. Em 1970, no Jubileu de Ouro de dedicação à educação a toda uma região, professor José Mendes, o nosso querido Cabo Zé, foi agraciado com a comenda de honra ao mérito das mãos do então governador do estado, Dr. Nilo de Souza Coelho. Ainda nas festividades do Jubileu de Ouro, na Liga Litero Atlética, em que foi um dos fundadores, no jantar oferecido com a presença de Dona Ode, sua esposa. Churrasco oferecido pelos alunos e ex-alunos no dia do Jubileu de Ouro de dedicação à educação do professor José Mendes no Colégio Timbalbense. Foto do churrasco oferecido no Colégio Timbalbense com a presença do professor José Mendes e à sua direita, Dona Amília Ferreira Lima, esposa de Jacques Ferreira Lima. Deputado Federal Egídio Ferreira Lima, com o professor José Mendes, no dia das solenidades de comemorativas ao Jubileu de Ouro de Dedicação à Educação. De encerramento da placa pelo professor José Mendes, da solenidade comemorativa ao Jubileu de Ouro de Dedicação à Educação. Fica na entrada do Colégio Timbalbense. Quando, a 4 de abril de 1974, ausentou-se do nosso convívio, a cidade parou e todos os timbalbenses choraram, principalmente os que tiveram o privilégio de o conhecer, e em particular, seus alunos e ex-alunos, pois um mito, um forjador de gerações não morre, simplesmente ele ausenta-se. José Pedro Damião Irmão, músico, escritor, compositor, filho de Pedro José Damião e Josefa Alves Pessoa. Nasceu no dia 29 de novembro de 1934. Faleceu no dia 29 de agosto de 1933 por suicídio. Natural de Timbaúba, ainda criança ingressou nas fileiras da banda musical 1º de novembro, a famosa Pé de Cará, da qual chegou a ser maestro durante vários anos. Autor do livro Tradicionais Bandas de Música, o qual retrata a história das bandas de música do interior com suas dificuldades e glórias ao longo dos anos para passar cantando coisas de amor. Autor da letra e música do hino de Timbaúba. E agora ouvimos como fundo musical e que vamos ouvir de agora em diante para que os timbaubenses de hoje tomem conhecimento, conheçam o hino da sua terra. Nasceu aonde? Em Timbaúba. Em que ano? 1905, 2 de março. De 1905, nasceu aqui em Timbaúba. 2 de março de 5. A idade que tem hoje, quanto é hoje do mês? Hoje é? Se eu nasci em 5, foi 84, né? É, nasceu, hoje é 25 de maio de 89. Eu sou de março, 2 de 5. 2 de março de 1905. A profissão do senhor? Sempre foi barbeiro. O nome da esposa? Agora é Lourdes Vera. Então, Genatão, Pagaparano. As noites de maio aqui, como é que era as noites de maio antigamente?
Divertida pra danada, era gente na rua pra danada. Moça pra metrô dançando, passeando pra lá, pra cima, pra cima, pra baixo. E o padre Zé Marques fiscalizando, aquele endurecido assim, parecia um busca-pé. Diga alguma coisa do professor Zé Mendes da Silva. Não, era um homem muito bom, inteligente. Já de Andrade o senhor conheceu? Demais, eu era um menino, um rapazinho. Conte alguma coisa de já de Andrade. Ele era poeta. Deixou vários escritos. Poeta. E, inclusive, eu sei também que o senhor sabe de muita coisa de Timbaúba. Conte caso pitoresco de Timbaúba. Que o senhor se lembra, assim, algum caso pitoresco, alguma coisa interessante de Timbaúba de antigamente. Eu não me lembro. Esse Timbaúba sempre foi uma cidade muito dividida, cheia de gente que vinha passar os carnavais aqui. Porque era para se brincar na Liga e no Timbaúba Esporte Clube, mais na Liga. Ainda hoje tem os prédios. É, em Nova. É. Eu tomava parte. Então, o xerife parecia um cowboy. Levava o xerife naquele tempo. Outro bloco tinha aqui, como era lá? Tinha Baratinha. Era? Invencível. Invencível, Baratinha. Esse era um bloco mais moderno. Depois veio. Que aconteceu no Oriente. Mas ele era mais. Até muito tempo. Esse já era mais. É, mais recente. Baratinha, esse do tempo dele. Motorista? Motorista, sim. Tem o. Tinha outro antigo também aqui mesmo. Tinha o próprio da Negra Luísa. Sonho Dourado. Ah, era dela. Ah, era que você se lembra. Era menino brasileiro. É a Zeca que está lembrando, é do tempo dele, né? Cigana. Cigana. Holandesa também é recente, já. Holandesa tinha naquele tempo. É. Holandesa é recente. Antigamente o São João aqui tinha na Liga, no Salto e no Esporte. São Pedro era na Liga, o São João era no Esporte. São Pedro era na Liga, o São João era no Esporte. É, no Esporte era. Você conhecia o Orlando? Conheci, esse Orlando conheci. Foi. O senhor Orlando sabia de conhecer a história de... Ligo não, tá vindo. Não, tá bom. Hein? Tá bom. Ligo? Viu? Fale sobre um pouquinho sobre o senhor Orlando. O quê? Seu Orlando, fale um pouquinho sobre ele. Eu só conheci o Orlando assim, um chofé, ele era chofé, vivia viajando de carro, chamava ele para guiar, para ele. Conheci ele assim. Era um negro filho, todo mundo gostava dele. Gostava muito de brincalhão, né? Brincalhão que era danado. Dirigiu a cigana revoltosa. Motorista. Esse motorista foi ele à frente? Ele era à frente do motorista. À frente do motorista. O senhor se lembra de alguma história interessante de Timbaúba de antigamente? Não. Com alguma pessoa de Timbaúba que aprontou alguma? Não. Ou o senhor mesmo já aprontou alguma aqui em Timbaúba? Não. Não se lembra nadinha? Manoel José. Ah, esse é um grande arquiteto. Arquiteto conhecido há muito tempo. Ele já chamava o Negro Manoel José. Porque ele era preto. Ele era vivo ainda. É vivo ainda? Para mim, não é certo. Ele era de idade, de 5. Dizia que ele era filho do irmão da dona Guilherme de Sergão, sabe, do Engenho Sargado. Diziam isso. Eu não sei, mas dizia. As más línguas que falavam. É. Antigamente em Timbaúba já tinha isso também. Isso é velho. Mas fala de agora tu pode ter língua grande. Toda a vida o comportamento humano com isso. Repara a vida dos outros. É. A banda de música. Quais são? Primeiramente é que teve uma banda de música chamada 7 de Setembro. Que acabou-se e foi quando foi feito, os componentes fundaram a 1º de novembro a Pé de Cará. É. E tinha também a Euterpina, que funcionava ali na Rua Nova, na Toquei rua... Toquei muito dela. O senhor era membro da Euterpina. Tocava o quê? Riquita. Riquita é um clarinete pequenininho, desse tamanho assim. Tu és? Chamava o Zé Riquita, porque ele tocava
Zé Quinta. Aí, mas o apelido ficou só Zezinho Barbeiro, não ficou e Quinta, não. E tem um dado antigo aqui também. E antigamente, nas noites de maio, tinha rivalidade. Muito grande. Entre 1º de novembro e... E a Terpina. E a Terpina. E até a 1º de novembro o apelido é Pé de Cará. É, perfeitamente. A da Terpina, como era o apelido da Terpina? Quebra Resguardo. Quebra Resguardo. É, é isso mesmo. E tinha na noite de maio, tinha cada escola, cada noite, botava para quebrar em cima da outra, para fazer melhor do que a outra, e tinha rivalidade entre as bandas. Era gente para danar, rapaz. Cada uma que fosse melhor do que a outra. Era uma coisa muito animada. Onde eu era a Igreja Matriz, Jezinho. Antes da construção da Igreja Matriz atual, era o que ali naquele local? Era uma farmácia de Pescoitinho. Não. Não, era encostado, era, rapaz. Mas não, onde era o local? Não era o clube? É, sim, era o clube central. Quer dizer, no local onde hoje é a matriz, que a matriz, inclusive, ampliou. Não foi só um prédio para a construção dela, foram dois ou três prédios que foram demolidos para a construção da Igreja Matriz, como ela está hoje. Então, tinha o clube central, tinha a alfataria encostado ao clube central, que era de Brás Coutinho. Júlio Ferreira da Silva, comerciante, filho de Minervino Ferreira da Silva e Joaquina, conhecido como Dona Quininha, morreu em 1949, natural de Timbaúba. Possuiu também este armazém de secos e molhados na Rua Vigário Augusto, que hoje funciona Dona Maria da Penha de Queiroz com a banca de revista. Doutor Júlio Queiroz, médico industrial, político, filho do coronel Manuel Caetano da Costa Queiroz, faleceu no dia 7 de setembro de 1974. Nasceu no Engenho Cueiras de Aliança e formou-se em medicina na Bahia em 1906. Foi o 11º prefeito de Timbaúba de 1916 a 1919. Foi prefeito ainda de 1925 a 1928. Cunhado Jader de Andrade constituíram a firma Andrade Queiroz e Companhia, e com 70 contos de réis emprestado pelo sogro, o pai de Jader Andrade, montaram a Fiação e Tecelagem Timbaúba, hoje Labotêxtil. Com vários membros da família, entre eles o próprio Jader de Andrade, compraram por 800 contos de réis em 1921 a usina Genipapo, a qual assumiu a direção, trocando o nome para a usina Curangi. Dr. Lauro Dornelas Câmara, juiz de direito e político. Foi juiz de direito da comarca de Timbaúba em 1937. Foi também o 22º prefeito de Timbaúba de 22 de novembro de 1945 a 5 de dezembro de 1945. Luiz Alves de Menezes, conhecido como Suna Industrial, filho de João Alves de Menezes e Marcionila Alves de Menezes. Nasceu no dia 14 de outubro de 1920 e faleceu no dia 9 de setembro de 1977, natural daqui de Timbaúba. Foi um dos sócios proprietários da fábrica de calçados Criança,
Também foi um dos sócios proprietários do Cine Alvorada, inaugurado dia 6 de fevereiro de 1960. Luiz Marinho Falcão Filho, bancário, teatrólogo, escritor. Filho de Luiz Marinho Falcão, o eterno rei momo do Carnaval de Timbaúba, e Dona Rosa Bizerril Falcão. Nasceu no dia 8 de maio de 1926, natural de Timbaúba, é funcionário da Caixa Econômica Federal, é também membro da Academia Pernambucana de Letras, teatrólogo de projeção internacional, cujas obras de maior destaque são Um Sábado em 30, Viva o Cordão Encarnado, A Excelência, A Derradeira Ceia. Dos prêmios conquistados, os mais importantes são Governador da Guanabara, 1, Academia Pernambucana de Letras, 3, Academia Brasileira de Letras, 1 e o Molière na França.